Olá, professores de ciências dos anos iniciais. Sejam todos bem-vindos a mais essa formação. Eu sou a professora Natali e hoje eu teria aqui comigo uma convidada, que é a Andrea Nasser, que é bióloga e doutora em ciências na área de educação ambiental. Oi, Andrea. Oi, Natali. Oi, pessoal. Queria agradecer esse espaço e espero que a formação de hoje seja muito enriquecedora aí para a prática educativa de todos. Então, daqui a pouco a Andrea volta aqui com a gente. Então, para dar início à nossa formação, ela é intitulada Projetos Tatu Canastra e Tamanduá Bandeira como possibilidades para o ensino de ciências do primeiro ao quinto ano. E como parceiros nessa formação, nós temos também o Arnaud Debier, que é zoólogo e doutor, e é presidente do ICAS, que é o Instituto de Conservação de Animais Silvestres, da onde a professora Andrea também faz parte, e ela é responsável pela implementação do plano de ação, de educação e comunicação do Instituto. Também teremos como parceira aqui a Brenda Queiroz, que é do PlanURB, que é a Agência Municipal de Meio Ambiente e Planejamento Urbano. Bom, como eu disse, eu faço parte da equipe de ciências, juntamente com a Cristiane, o Gilson, a Leila, a Rejane e a Silmara. Mas, antes de darmos início falando do projeto em si, no próximo slide, eu conto para vocês um pouquinho. Ah, aqui a gente tem, no slide anterior, tem as nossas chefias, né? A professora Mônica, que é a nossa chefe direta, que é gerente da GFEM, do Ensino de Fundamental e Médio, e temos o professor Valdir Leonel, que é superintendente. No próximo slide, vou falar um pouco para vocês do porquê que nós temos essa parceria com o ICAS e a PlanURB. Nós temos hoje, atualmente, na secretaria, dois documentos vigentes, que é o referencial curricular da REME, que foi implantado no ano de 2020, no ano passado, e ele está na sua fase preliminar. E nós temos também, nesse ano de 2021, o nosso referencial curricular circunstancial, que leva em consideração o biênio 2020-2021, levando em conta esse processo que nós temos de ensino remoto por conta da pandemia. No próximo slide, eu trago aqui as habilidades específicas do terceiro ano do ensino fundamental. Nós temos no terceiro ano habilidades que falam, que relacionam com os animais. Mas, além disso, é possível trabalhar os projetos Tatu Canastra e Tamanduá Bandeira levando em consideração as implicações socioambientais, como nós temos aí nesse caso no terceiro ano, né, o bem-estar animal, que também pode ser trabalhado nos outros anos do ensino fundamental. Essas habilidades e implicações socioambientais estão presentes tanto no referencial quanto no referencial circunstancial, para serem trabalhadas. Mas o que são essas implicações socioambientais? Elas se referem a problematizações, a aplicações tecnológicas e cotidianas que são relacionadas aos objetos de conhecimento. Então, vocês, como professores, podem promover discussões em sala de aula, indo além dessa gama de conhecimentos que estão previstos no documento. Então, abordando temas socioambientais. No próximo slide, nós vamos dar início, então, à fala específica dos projetos Tatu Canastra Tamanduá Bandeira, com o Dr. Arnaud Debier, que fez um vídeo específico para essa formação de hoje. Olá, tudo bem? Meu nome é Arnaud Debier e eu sou presidente e fundador do Instituto de Conservação de Animais Silvestres. E hoje vou falar para vocês um pouco sobre os gigantes da América do Sul que ocorrem aqui no Mato Grosso do Sul. Então, grande agradecimento para a Secretaria de Educação, a CEMED, a PlanURB, para nos dar essa oportunidade de compartilhar um pouquinho com vocês o que, que a gente descobriu sobre esses animais, o que, que eles precisam.
e dividir, então, a história um pouco da nossa ONG e o trabalho que a gente faz com esses gigantes. Na verdade, milhões de anos atrás, a América do Sul era dominado por espécies de xenartras, né? Que é a superordem ao qual pertence o tatu-canastra e o tamanduá-bandeira. Tinha preguiças gigantes que mediam até 7 metros de altura. Tinha gliptodons, que era um tipo de tatu muito grande do tamanho de um carro, e eles ocorriam em toda a América do Sul. Infelizmente, esses gigantes desapareceram, mas hoje sobram ainda duas espécies gigantes de xenartra, que são o tatu-canastra e o tamanduá-bandeira. E nossa ONG, o ICAS, trabalha com essas duas espécies. Eu vou começar falando para vocês um pouco mais sobre o nosso trabalho com o tatu-canastra. O tatu-canastra, Preodontes maximus, é a maior das 20 espécies de tatu. Da ponta do nariz até a ponta do rabo, ele chega a medir 1,50 m. Ele é caracterizado, como todos os tatu, por essa armadura, né? Essa carapaça. Mas o que diferencia ele muito e caracteriza ele é essa garra gigante, né, no terceiro dedo, que ele utiliza para quebrar formigas e cupins, que é o principal alimento dele. O tatu-canastra é uma espécie bem rara, ameaça de extinção, uma espécie solitária que passa o dia inteiro embaixo da terra, num buraco, e sai então só à noite, por uns 5 horas, para se alimentar de formigas e cupins. Então, praticamente, esse animal passa 80% do tempo dele embaixo da terra, no buraco dele. A gente começou a estudar essa espécie no Pantanal, no centro do Pantanal, na Niecolândia, na fazenda Baía das Pedras. E isso é porque o Pantanal é ainda um dos poucos ecossistemas tropicais que está sendo utilizado sustentavelmente pelo homem. Faz mais de 250 anos que existe a pecuária no Pantanal, e ela conseguiu manter um certo equilíbrio com a natureza. Não tem rodovias, não tem muito pouca caça, tem pouca perda de habitat, tem ameaças como fogo, etc. Mas é realmente um exemplo de lugar bem preservado, e por isso que nós começamos nossos estudos nesse bioma, porque era nossa maior chance de conhecer esse animal tão raro e tão difícil de se estudar. A gente começou com armadilhas fotográficas. Essas armadilhas são muito práticas, você coloca elas na frente do lugar que você quer registrar, e cada vez que um animal passa na frente, ela tira uma foto digital, e as baterias podem durar muito tempo. Então a gente pode deixar essas armadilhas registrar o que está acontecendo no lugar por, às vezes, 30, 60 dias seguidos. Então foi assim que a gente começou o projeto em 2010, na fazenda Baía das Pedras, na Niecolândia do Pantanal. E foi assim que a gente registrou nossa primeira imagem de tatu-canastra, que realmente modificou minha vida. Essa foto, eu fiquei tão encantado quando vi essa primeira foto, e eu já trabalhava faz 8 anos no Pantanal, eu nunca tinha visto um tatu-canastra, e sempre sonhei de ver um tatu-canastra. Bom, como vocês veem pelo meu sotaque, eu não sou brasileiro. Na verdade, eu sou francês, e eu vim para o Brasil em 2002 para fazer meu doutorado sobre animais silvestres no Pantanal. E era com queixada, caetetu, mas eu sempre tinha uma paixão pelos tatus, e eu queria ver um tatu-canastra. Fiz meu doutorado, continuei trabalhando no Pantanal, nunca tinha visto um tatu-canastra, até por essas armadilhas fotográficas. E realmente, essa primeira imagem do animal me surpreendeu tanto. Como é possível que esse animal gigante
existe embaixo dos nossos pés, literalmente, está presente e a gente não sabe nada sobre ele. Então, isso me encantou e foi depois, na verdade, essa foto que dediquei minha vida ao Tatu Canastra. E não foi só essa foto. Em 2010, já nas primeiras imagens, a gente registrou, para nossa grande surpresa, um monte de outras espécies usando o buraco do Tatu Canastra. Porque a gente vai vamos descobrir isso muito mais tarde, mas o Tatu Canastra, ele cava, em média, a cada 2, 3 dias, um novo buraco. Então, na área de vida dele muito grande, ele deixa buracos, né? E esses buracos são utilizados por um monte de outras espécies. Aqui um tatu-peba, utilizando o buraco tatu-canastra. Aqui um tamanduá-mirim entrando no buraco de tatu-canastra. Uma cutia entrando no buraco de tatu-canastra. Um lobinho dormindo no buraco tatu-canastra. Uma jaguatirica. Ou seja, a gente, no final, depois de todos esses anos, registramos mais de 70 espécies usando o buraco Tatu Canastra. Nessa foto, a gente colocou essa foto da jaguatirica, mas normalmente o bicho está lá no fundo. Animais usam a toca do Tatu Canastra como refúgio contra temperaturas extremas. Não sei se minha câmera estava escondendo, mas aqui atrás estava 46 graus. Então, quando está muito quente lá fora, dentro do buraco do Tatu Canastra está bem fresquinho, né? E quando está muito frio, que às vezes a gente tem frentes frias aqui no Mato Grosso do Sul, e está quente dentro do buraco. É uma temperatura constante de mais ou menos 25, 26 graus dentro do buraco do Tatu Canastra. Aqui um casal de iraras, um caetetu entrando. Então, o buraco também como refúgio contra temperaturas extremas, mas também serve como refúgio contra predadores. E não são só os mamíferos, aqui você vê os répteis, o teiu, o jabuti, usando o buraco do Tatu Canastra. Ali você vê a fauna, né? essa lagarta usando o buraco do Tatu Canastra, e ali, para entrar e sair, ali isso atrai então, os predadores. Né? Aqui você vê uma jaguatirica predando. A seriema, cada vez que ela passa na frente do buraco do Tatu Canastra, a gente sempre vê ela entrando, olhando dentro para ver se tem alguma coisa para ela comer, um pequeno réptil, uma coisa assim. Você vê sempre esse movimento, né? E não é só buraco, mas também a areia na frente do buraco está sendo utilizado para procurar invertebrados, sementes de frutas que caem, que se mobilizam nesse lugar, ou simplesmente como um lugar para descanso. Então, realmente, vocês podem ver, mas é 70 espécies usam o buraco Tatu Canastra, então o Tatu Canastra, ele dá casa para os outros. E isso eu achei absolutamente fascinante e bem relevante para a nossa biodiversidade, né? Isso mostra muito bem que uma espécie sobre a qual a gente sabia quase nada, uma espécie que a gente nunca vê, né? Porque lembra, é uma espécie noturna, solitária, que ocorre a baixa densidade e que sai só à noite, né? Passa o tempo inteiro escondido embaixo da terra. Então, uma espécie que ninguém vê. E essa espécie, na verdade, ela tem um papel ecológico muito importante. Ela dá casa para os outros. Ela é o que a gente chama de engenheiro do ecossistema. Ela dá casa para os outros. E o mais triste de tudo isso é que o Tatu Canastra, como poucas pessoas conhecem ou veem a espécie, é uma espécie que, apesar de ter esse papel fundamental e tão importante no ecossistema, é uma espécie que pode desaparecer e ninguém vai saber, ninguém vai se dar conta. Então isso, faz agora, a gente já é nossa, já faz 11 anos que a gente está estudando o Tatu Canastra no Pantanal, já capturamos 34 indivíduos, a gente aprendeu muito sobre a espécie, né? A gente aprendeu sobre uso de habitat, sobre área de vida. Você sabia que um Tatu Canastra precisa de 25 quilômetros quadrados, um único indivíduo. E para dar um exemplo, a anta brasileira, o nosso maior mamífero terrestre, uma anta utiliza 5 quilômetros quadrados como área de vida. Tatu Canastra é 5 vezes maior. Então, o Tatu Canastra tem uma área de vida muito grande, precisa bastante da floresta. E ali você pode ver, nos estudos de seleção de habitat, precisa da floresta para se alimentar e também para fazer os buracos. A gente aprendeu também sobre a reprodução do animal, né?
o tatu canastra, as fêmeas demoram, machos e fêmeas demoram, eles chegam à maturidade sexual entre 6 anos e meio e 8 anos, e eles têm só um filhote por vez a cada 3 anos. Então, você vê que a taxa de crescimento, a produção, entre aspas, de tatu canastras é muito lenta. Para dar um exemplo, o tatu galinha, o que a gente chama também de tatu liso, por exemplo, que é um tatu que é muitas vezes caçado. Esse tatu, por exemplo, o tatu galinha, ele tem um filhote, ele tem 4 filhotes a cada ano. O tatu canastra só 1 a cada 3 anos. Então, em 3 anos, o tatu canastra produziu 1 filhote e o tatu galinha 12 filhotes. Então, você pode ver mais uma vez por que que essa espécie é tão frágil. Por que que a retirada de um único indivíduo pode ter um impacto tão forte, né, na população? A caça, perda de habitat, atropelamento, fogo, todos os impactos podem levar à desaparição local da espécie. Então, por isso que a gente ampliou o seu projeto fora do Pantanal. A gente começou a trabalhar em outros biomas. Aqui é uma representação do Cerrado, Mato Grosso do Sul. A gente mapeou a distribuição do animal. A gente visitou 500 microbacias para ver a presença e a ausência. Depois, a gente fez uns modelos bem complicados para modelar a ocorrência do bicho, saber onde ele ocorre ou não ocorre. E aí os resultados foram catastróficos. A gente viu que tinha só 69 fragmentos de mais de 25 quilômetros quadrados que existiam ainda no Mato Grosso do Sul e que podia... Que tinha a probabilidade de ter um tatu canastra. Então, só 69 fragmentos de mais de 25 quilômetros quadrados foram achados como área como área potencial para o tatu canastra. E você pode ver que essa área é muito fragmentada. Então, essa perda de habitat faz que os animais não conseguem se encontrar, conseguem se reproduzir. Isso nos dá muito, muito medo para o futuro do animal. Então, temos muito... A gente está agora iniciando um projeto para conseguir linkar, criar conexões entre esses fragmentos para tentar salvar o tatu canastra, se ter certeza que esse animal não vai desaparecer do Mato Grosso do Sul, do Cerrado do Mato Grosso do Sul. Então, realmente uma espécie extremamente ameaçada. E isso, o Mato Grosso do Sul é um pequeno pedaço, mas o que está acontecendo aqui é provavelmente igual e no resto do Cerrado, né? E além disso, a gente ficou sabendo que o tatu canastra também, ele aprendeu a predar as colmeias dos apicultores. Então, os apicultores no Mato Grosso do Sul, eles colocam as colmeias deles perto dos fragmentos de vegetação nativa, né? Para ter as floradas nativas para produzir o mel. Infelizmente, o tatu canastra, que mora isso aí, também está à procura de alimento. E ele aprendeu, então, a derrubar com a cabeça, jogar, destruir a caixa de mel. Então, ele entra... A convivência entre o apicultor e o tatu canastra é muito difícil, porque o tatu canastra, ele está destruindo as colmeias do apicultor, ou seja, a produção dele. Então, isso é muito grave. Então, a gente criou um projeto chamado Canastras e Colmeias, onde a gente registrou todas as metodologias para prevenir os ataques de tatu canastra. Por exemplo, aqui um, levantar os cavaletes, mas tem várias outras metodologias que a gente detalha. E a gente dá, em troca, para o apicultor, um selo mostrando que ele convive com tatu canastra, um selo para mostrar às pessoas que compram o mel dele que esse apicultor, ele é amigo do tatu canastra. Ele está colocando medidas mitigatórias para prevenir os ataques e então possibilitar a convivência com o tatu canastra. Então, esse projeto Cresce e Começa, certificamos já uns 20 apicultores e eu espero que daqui ao final do ano vai ter mais e que logo, logo vocês vão poder comprar no mercado um mel com selo amigo do tatu canastra. Ampliamos também o projeto para o Cerrado,
Desculpa, ampliamos também o projeto para a Mata Atlântica. A gente já trabalha em dois lugares, né? No Espírito Santo, na reserva do complexo de Soretama e no Parque Estadual do Rio Doce. No complexo de Soretama, a gente está trabalhando lá desde 2018. Infelizmente, o que nossos resultados de pesquisa mostraram é que, apesar de ter 350 quilômetros de habitat bem preservado, devido à caça, não tem mais tatu canastra. Registramos só em 2 anos, só 3 indivíduos ainda que viviam ali. Então, a população é praticamente extinta. E isso é devido à caça que continua. Agora, em comparação no Parque Estadual do Rio Doce, em Minas Gerais, a gente está tendo resultados mais promissores. O Lucas Barreto, que está aqui, está coordenando um estudo lá, onde a gente tem uns 70 armadilhas fotográficas para registrar a presença. Ele já identificou quase 30 indivíduos diferentes, e a gente acha que tem, sabe que tem muito mais. Então, agora a gente está trabalhando muito com as autoridades, com o IEF, para então proteger o tatu canastra no Parque Estadual do Rio Doce, um lugar super, super, super importante. Então, o programa de conservação do tatu canastra começou no Pantanal, mas como vocês podem ver, expandiu para o Cerrado, para a conservação de habitat, o canastras e colmeias, expandiu para a Mata Atlântica. A gente tem até um parceiro que trabalha no Chaco argentino. Então, nossa ONG, o ICAS, está muito, muito dedicado a tentar salvar essa espécie para não desaparecer. Como vocês podem ver, devido às características do animal, é uma espécie que pode facilmente se extinguir. A gente trabalha, então, também, o ICAS trabalha também, então, com o tamanduá-bandeira, né? O tamanduá-bandeira é mais conhecido, né, que o tatu canastra, é realmente um exemplo magnífico da fauna brasileira, um animal único que ocorre só nas Américas, né? Muito essa característica de nariz alongado, esse rabo em bandeira, e esse hábito de carregar o filhote, é realmente um animal único e, majestoso. A gente começou a trabalhar com o tamanduá-bandeira em 2013, no Pantanal, mas esse estudo, diferente do programa de conservação do tatu canastra, ele foca muito mais nas colisões veiculares. Então, a gente está focando muito esse projeto na grande ameaça para o tamanduá-bandeira, que é a colisão com os veículos, né? O tamanduá-bandeira é o terceiro animal mais atropelado dentro do nosso estado, e isso tem números enormes, né? Muito, muitos animais estão morrendo. E a gente, então, desde 2017, estamos trabalhando para mitigar esses impactos e entender eles, né? Então, a gente fez tudo um programa onde a gente continua monitorando as rodovias, né? E em 3 anos, registramos mais de 600 carcaças em 3 rodovias do Mato Grosso do Sul. A gente colocou esses coletes, né, nos tamanduás, para entender o movimento dos animais com a rodovia. Vocês podem ver aqui a equipe colocando um colar sobre um tamanduá-bandeira perto da rodovia. Tem até, isso é M040, vocês podem até ver o caminhão lá atrás. Isso nos entendeu o movimento. A gente viu que o tamanduá-bandeira evita atravessar. Então, ele atravessa muito menos que, por exemplo, atravessa os córregos ou barreiras naturais, mas mesmo assim atravessa geralmente à noite. E mesmo, por exemplo, nessa M040, apesar de ter, às vezes, passagens subterrâneas, como ponte ou passagens para gado, no nosso trabalho atravessou só 1% das vezes. Então, isso é uma grande razão pelo qual está sendo atropelado. Trabalhamos também com os utilizadores das rodovias, por exemplo, os caminhoneiros, conversamos bastante com eles, e a gente viu que os caminhoneiros, na verdade, estão muito cientes do perigo que os animais silvestres nas pistas representam, mas eles não conseguem evitar, porque é muito mais perigoso para eles frear ou desviar dos animais, então, para a segurança
do próprio motorista e os veículos atrás, eles acabam tendo que colidir com os animais. Então, se a gente não retira os animais da pista, não tem como solucionar realmente esse problema, né? Então, a gente trabalha, esse projeto fez também trabalho com armadilhamento fotográfico para ver o impacto. E realmente, eu acho que os grandes achados desse programa foi realmente mostrar que é importante retirar os animais da pista. Então, por isso, a gente promove cercamento das pistas em lugares onde a gente detecta que muitos animais são atropelados. E a partir dos nossos dados, a gente conseguiu modelar em outras rodovias do Mato Grosso do Sul onde esses atropelamentos podem ocorrer, onde potencialmente podem ocorrer. Então, a gente recomenda que essas partes sejam cercadas para dirigir os animais para utilizar as passagens subterrâneas. Porque o que o Tamanduá Bandeira mostrou para nós é que, mesmo com essas passagens presentes, ele não utiliza eles se ele não está guiado para utilizar. E também, nossos dados de telemetria e as conversas com caminhoneiros mostraram que a maioria das colisões ocorrem à noite. Então, realmente tenta diminuir o tráfego veicular durante a noite, né? E, finalmente, outra parte do projeto, desse projeto Bandeiras e Rodovias, é trabalhar com o resgate dos órfãos, né? Dos filhotes de Tamanduá Bandeira, quando estão encontrados atropelados, retirar eles, guardar, cuidar deles e depois reintroduzir eles. E já reintroduzimos 5 filhotes de Tamanduá Bandeira, né? Isso não é uma coisa, é a coisa que a gente quer evitar, a gente está trabalhando muito para prevenir, mas também a gente está nessa frente. E eu só queria, antes de terminar, falar quanto que o trabalho é importante para a gente também de trabalhar com a comunidade, né? E todo o trabalho que a gente faz em áreas privadas, e eu acho que é muito importante passar essa mensagem para todo mundo, para os alunos, para os professores, para todo mundo, da importância de integrar a preservação do meio ambiente com os guardiões, que são, na verdade, os proprietários, os fazendeiros, então, os ruralistas, né? Trabalhar com eles para a preservação do meio ambiente. Isso é uma coisa que a gente sempre tenta fazer. Então, aqui, por exemplo, no projeto Bandeiras e Rodovias, aqui é o exemplo com a Fazenda Quatro Irmãos, onde a gente realizou capturas de Tamanduá Bandeira. Eles até sentiram orgulho da parceria com o projeto e colocaram até um outdoor na rodovia para mostrar que eles trabalham na proteção dos animais silvestres, né? Hoje eu vejo a Fazenda Quatro Irmãos colocando proteger os animais silvestres também no seu objetivo. Então, esse trabalhar com os proprietários rurais é uma coisa muito importante para nós. Você pode ver que no Pantanal a gente trabalha em 10 fazendas diferentes. Então, tem um pouco de cuidado quando a gente fala de perda de hábitat, de todas essas coisas. Às vezes, a gente, nossa tendência é sempre apontar o dedo contra os fazendeiros e os donos da terra e tentar mudar um pouco esse discurso para mostrar que temos que trabalhar junto, preservar o meio ambiente com eles. Por quê? Áreas protegidas não são suficientes para manter a biodiversidade do Brasil. É realmente insuficiente. E com a ajuda dos proprietários, a gente pode fazer coisas maravilhosas, né? Isso, por exemplo, lá em Uberlândia, uma das fazendas onde a gente reintroduziu um filhote de tamanduá, eles ficaram tão encantados com o trabalho que eles acabaram criando uma RPPN, ou seja, protegendo 300 hectares ali uma transição cerrado Mata Atlântica, mas 300 hectares de mata nativa para proteger o Tamanduá Bandeira. E até usaram o Tamanduá Bandeira no logo, né, da RPPN. Então, realmente, para mostrar que nosso trabalho é importante, né, trabalhar com os proprietários, com as comunidades, né? E, claro, todo esse trabalho que estou falando para você de ciência, não adianta a gente fazer esse trabalho se a gente não consegue comunicar ele.
Então, por isso que vocês, professores que estão aqui, a gente agradece demais vocês, porque vocês estão nos ajudando a divulgar esse trabalho, esse conhecimento, e tentar encantar os alunos sobre a própria biodiversidade, sobre os gigantes da América do Sul que ocorrem aqui no Mato Grosso do Sul. Então, valorizar um pouquinho essa fauna maravilhosa que a gente tem. Então, obrigado de participar nisso e nos ajudar, então, a compartilhar isso. E isso que eu queria compartilhar com vocês, mostrar um pouco da história do ICAS, dos animais maravilhosos com qual a gente trabalha, e também inspirar, espero, um pouquinho vocês e os alunos para mostrar como a gente, uma pessoa, pode criar muitas, mudar um pouco a realidade. Todo esse trabalho que eu apresentei para você, tudo que o ICAS está realizando, tudo isso foi inspirado simplesmente por essa primeira foto, essa única imagem do Tatu Canastra, onde realmente eu fui motivado a fazer alguma coisa. E ali, nessa aventura do ICAS, entrou um monte de outros membros, parceiros, colaboradores, e juntos estamos tentando fazer uma diferença, e vocês fazem parte dessa diferença. Então, eu agradeço muito a vocês. Um grande, grande abraço para vocês e obrigado. Bom, pessoal, acho que, apesar do Arnaud não ter conseguido vir pessoalmente, vocês perceberam que a fala dele é fundamental para vocês entenderem a paixão, né, que a gente carrega dentro do ICAS, na área de conservação. Como a professora Nathalie já me apresentou, né, eu sou bióloga de formação e sou educadora ambiental, sou responsável pela área de educação ambiental do Instituto, e a gente, desde 2018, tem trabalhado em melhorar as parcerias da área educativa. Então, para a gente, assim, é um grande prazer, e é um espaço, assim, que a gente gosta muito de estar nas formações de professores, e a gente tem a honra, né, de ter, desde 2018, esse espaço com a CEMED, de conversar, de poder trabalhar diretamente com vocês. Então, esse é o primeiro ano que a gente tem trabalhado aqui na formação, mas diretamente, ligado ao currículo, e a nossa expectativa é que a cada ano a gente melhore, né? Vou falar brevemente para vocês da área de educação do Instituto, e um pouco lembrando desse link que a Nathalie já comentou sobre o currículo, né? Alguns materiais, enfim, algumas possibilidades. A gente tem um site do Instituto, né? www.icasconservation.org.br. Lá vocês podem, né, ver um pouco mais dos projetos. E aí a gente tem a aba ali no menu de educação, né? Que é específico com os materiais, né? Que é assim, voltado específico para a área de educação. Esse site, ele foi construído, principalmente, né, ele foi melhorado, né, pensando justamente nessa realidade nossa da pandemia. Então, cada vez mais a gente tem colocado elementos aí neles para ajudar justamente nas práticas educativas, né? Então, pode ir baixando, professor, por favor. Aqui tem um pouquinho da história, né? Tem, inclusive, da onde eu venho, né? Que é a FUBA, de Educação Ambiental, que é uma empresa de educação ambiental, né? Então, a gente não... Eu estou aqui, mas, na verdade, quem pensou todo esse material, inclusive, toda a questão de acessibilidade, tem outras pessoas envolvidas, né? Estou aqui só sendo o rosto, mas, obviamente, tem uma equipe por trás. Pode baixar, professor. E aí, o que eu gostaria de mostrar para vocês hoje é justamente onde estão esses materiais para vocês poderem trabalhar e, enfim, usar dessas ferramentas. Eu sei que
é bem importante, né? A gente geralmente ter isso em mãos já ajuda a gente a programar as aulas, enfim, desenvolver. Vocês podem ver que aí a gente fez uma aba de ensino escolar, estamos divididos mais ou menos por os ensinos. Vou pedir para o professor entrar ali no ensino fundamental, séries iniciais. Aí dentro a gente dividiu pelos dois projetos, do Tatu Canastra e do projeto Bandeiras e Rodovias. Logo aqui nesse verdinho um pouco mais claro, a gente tem os materiais de apoio. Então, nesse daí a gente tem o material de apoio do Tatu Canastra, que é um livrinho, né, tem tatu na toca. Várias informações que o Arnaud comentou ali na fala dele, vocês encontram aí. Então, é bem bacana. Tem algumas propostas de atividades que a gente encontra, que foram colocadas em outros lugares ali, naquelas abas do ensino. Então, vocês também podem encontrar. Geralmente, é um material que ajuda bastante com essas informações mais científicas da espécie, né? Trazem um pouco mais para vocês uma apropriação um pouco dessa parte mais biológica, vamos dizer assim, né? Então, voltando lá para a página, professor, do mesmo modo, a gente também tem alguns materiais do Bandeiras e Rodovias. A gente tem esse livreto do Incrível Tamanduá, que também traz bastante informações sobre o tamanduá. Ele é bem curtinho, pode ir descendo. Ele é todo ilustrado, tem umas fotos bem bonitinhas, assim, umas ilustrações. E aí, professor, podemos voltar lá para a página do site? A gente também tem, ali em cima ainda, além desse livro, a gente tem um manual de apoio ao educador. E embaixo, pode clicar aí nos bichos do cerrado. A gente tem um outro livro, que é o nosso livro mais recente. Ele é resultado de uma das pesquisas do Bandeiras e Rodovias, né, para identificar quais são os bichos que a gente tem em volta das rodovias no estado onde a gente estudou, né, algumas rodovias. E aí vocês podem ir folheando, tem as histórias, e aí a gente tem mais imagens. Então, é bacana porque vocês podem trabalhar tanto com as ilustrações, quanto mesmo as fotos. Aí a gente já traz um pouco da problemática da questão das colisões com a fauna, que a gente tem bastante no estado, né? A gente conta um pouquinho do projeto, pode ir passando. E aí vocês vão encontrar mais sobre cada animal que a gente foi encontrando aí no entorno dessas rodovias aí, onde foram colocadas as armadilhas fotográficas, né? Que o Arnaud já contou para a gente. Então, a gente começa pelo tamanduá. E aí a gente vai tendo os outros bichos que a gente foi encontrando. Vou voltar de novo lá no site rapidinho, professor. Isso. Além desses materiais de apoio, a gente tem algumas propostas de atividades. A gente selecionou aqui para a formação de hoje duas atividades que eu acho que tem mais a ver um pouco, né, com a questão do bem-estar animal e dá mais liberdade para vocês pensarem em outras propostas. Claro que a gente tem uma proposta aqui de atividade, né, contando a previsão de aulas, etc., mas a nossa ideia aqui é sempre facilitar a vida de vocês no dia a dia e no cumprimento do currículo. Então, se vocês clicarem aí nessa setinha amarela, né, garota amarela, vai abrir então um PDF e aí a gente tem a proposta aqui do Tatu Canastra, que é o origami, do Tatu Canastra e de outros animais, né? Porque a gente propõe então que uma história, a gente propõe alguma atividade ali que liga. Então, vocês têm esse material disponível, né, do origami do tatu. E, voltando lá no site, a gente também tem uma atividade ligada ao tamanduá bandeira, que também envolve o origami. Essa atividade 2 aí,
diferente da atividade do tatu, ela tem, a gente colocou aí para vocês uma oficina que a gente fez para um curso de férias, tem o link aí do Facebook na página de cima. Essa daí é só a avaliação para vocês ajudarem a gente sobre as atividades. Que é uma proposta de trazer a problemática da questão, né, dos animais atravessando as rodovias. E aí a gente, além de contar até a contação de história, a gente tem mais ou menos ali no minuto 10, 10.15, aí a gente já entra com ensinando vocês a fazerem os origamis, né? Aí com foco no tamanduá bandeira e alguns outros animais que estão na história. A gente selecionou essa atividade, professores, porque ela tem a parte prática, né? Às vezes a gente olhando o PDF, olhando ali o passo a passo, às vezes tem uma dificuldade. A gente achou interessante trazer, então, ela nessa versão em vídeo, porque, por acreditar que possa ajudar vocês, né, no, na execução da atividade. Então, a gente selecionou essas duas atividades, né, para vocês terem em mãos. E, além disso, ali no site também do ICAS, voltando ali para a página de educação, né, saindo aí dos anos iniciais, pode voltar, professor. Lá para cima tem uma abinha voltar para a página de educação. Isso. Ainda, né, ali nessa página, um pouquinho mais para baixo, pode ir descendo, rolando um pouquinho a página, a gente tem a exposição do ICAS. A gente adaptou, na verdade, essa exposição, ela existe fisicamente. A ideia nossa inicial, antes da pandemia, era que essa exposição percorresse vários lugares, inclusive algumas escolas, né, em Campo Grande. Ela foi exposta a primeira vez na SBPC em 2019, na UFMS, né? A gente ainda conseguiu levar ela para alguns lugares aqui da UANA. E a ideia é que ela vá contando um pouco a história dos projetos e contando um pouco mais sobre o que a gente descobriu sobre as espécies. Então, vocês podem ver aí que é como se fosse um caminhozinho, né, de tabuleiro. Conforme vocês vão passando o mouse em cima aí desses números, é possível clicar e aí aparece a informação sobre o bicho. Tem alguns lugares, né, que nem esse que a gente abriu aí sobre o Santo Canastra, tem essa setinha que vai passando, né, tem mais de uma informação, são quem usa a toca do tatu, e também vai falando um pouco mais dos projetos. Também ajuda muito vocês a ter essa base aí, um pouco mais, né, sobre os projetos, sobre as espécies. Também pode ser utilizado como material de apoio aí para as atividades que vocês vão criar e vão desenvolver. Pode fechar, professor. Bom, fora isso, a gente tem aí no site o contato. Então, qualquer dúvida e maiores esclarecimentos, vocês podem escrever diretamente aí no site, que aí a gente consegue falar com vocês, esse daí do ladinho, do lado do Donate. A gente consegue responder mais diretamente para vocês e a gente pode conversar mais diretamente. Tá bom? Bom, além da parceria, né, vocês viram que hoje a gente também vai ter aqui conversar um pouco com o pessoal da Planurb, né? Além da gente né, ter essa parceria com a Semed, com as escolas e em outros municípios, inclusive, não só em Campo Grande, a gente tem muito, como a Arnaud falou, a gente tem muito foco de fortalecer cada vez nossas parcerias e fortalecer cada vez mais o nosso trabalho, né, em prol da conservação da biodiversidade, da valorização da fauna nativa. Vou passar minha fala então para a Brenda.
ela, não sei se ela está online, se ela não estiver online, eu conto um pouquinho para vocês sobre as ações de educação ambiental que outra agência do município também realiza. Então, vou eu. A Brenda teve alguns problemas técnicos, então eu falo um pouco aí para vocês. Bom, a Brenda, ela é dessa área de educação ambiental também, né? Da Agência Municipal de Meio Ambiente e Planejamento Urbano, a Planurb. Desde o ano passado, a gente fez uma parceria do ICAS com a Planurb para desenvolver algumas ações de educação ambiental. E aí a gente também fez o convite, né, para que ela viesse contar um pouco para vocês como é que acontece essas ações de educação ambiental dentro do município de Campo Grande. Então, ela trouxe aqui alguns exemplos, vou pedir para o professor para ir abaixando aí o PDF, né, a página. Aí ela focou, né, as ações desenvolvidas com o tema da fauna. Pode ir baixando. Então, uma coisa bem bacana que vocês podem também acessar como material, o pessoal da Planurb, né, eles têm desenvolvido algumas cartilhas, folhetos, atividades educativas. É possível acessar no próprio site da Planurb. São atividades mais lúdicas, né? Vocês podem usar não necessariamente só dentro de com propósito educativo, mas também em interações com a comunidade. Acho que a Brenda voltou. Brenda, se você quiser entrar para falar, obviamente você tem muito mais propriedade para puxar a apresentação. Isso, aí como eu disse, né, a gente tem algumas atividades que foram desenvolvidas, uma era aqueles materiais. O outro ponto que a prefeitura, desculpa, que o pessoal da Planurb desenvolve, também são bastante postagens, né? Então a gente tem algumas séries em formato digital, tem o É Bom Saber, né, que é um carrossel de rede social, o Conscientiza Campo Grande, que também é feito na rede social, e o que eu tenho a ver com isso, que é um podcast que é possível acessar para vocês também ouvirem o que, que elas, enfim, conversam sobre essa questão dentro do município. Além disso, aí uma atividade mais física, elas desenvolvem as blitz educativas. Então, aqui tem algumas fotos ilustrando, né, algumas campanhas, não necessariamente ligadas a só o ICAS, né, como vocês podem ver, a Planurb, na verdade, tem outros parceiros, eu vou falar um pouquinho ali para frente. Então, a gente tem esse projeto com a Pivara, tem a entrega de material informativo durante essas blitz educativas. Pode abaixar só mais um pouquinho, professor, para eles conseguirem ver. Isso. Então, tem esses materiais produzidos, né, em parceria com a Planurb, né, com outros parceiros que são distribuídos. E tem também o projeto Diálogos, né, que é um projeto aberto ao público, realizado presencial e virtualmente. Esse ano a gente já participou, inclusive, como o ICAS, dá para ver aí, né, o folderzinho do Diálogos de verão, vida selvagem. Então, o veterinário do ICAS, que é o Danilo, um dos veterinários, ele participou contando um pouquinho mais do tatu canastra e do tamanduá bandeira. E aí também é possível vocês verem que tem outros parceiros envolvidos nesses diálogos, tá? E esse de verão, eles focaram bastante o tema de vida selvagem, tá? Bom, e é um projeto que é por estações do ano, né? Por isso que é diálogos de verão. Mas a ideia é que tenha também em outras estações. Pode baixar, professor. Além disso, a Planurb realiza, desculpem, capacitações, né, em parceria, né, com outras secretarias. Também, né, de um formato presencial e virtual. Então, aí tem algumas fotos de exemplos, né, de capacitação feita, uma na UBS. Pode baixar um pouquinho, professor?
em 2020, e a outra para entrega de materiais educativos também em 2020, né, já na era de pandemia. Baixando um pouquinho mais, também tem a entrega de materiais, né, em unidades de saúde, na formação de professores da rede municipal, realização de oficinas, algumas ações realizadas nas escolas municipais, de baixando. Tem todo esse material que é elaborado, que nem eu falei, que é muito bacana para ser acessado, também pode ser usado como uma ideia, né, um material de apoio para vocês desenvolverem ações educativas e também linkarem com a questão da, não só da fauna, mas do bem-estar, né, animal. Então, é mais um material para vocês se munirem e conseguirem trabalhar de uma forma mais completa. Vocês conseguem acessar, né, nesse site na aba do meio ambiente, tá? Então, entrando ali no da Planurb, meio ambiente, e aí vocês conseguem acessar a parte de educação ambiental, como está mostrado aí, e aí vocês têm todos esses elementos para poderem usar como recursos também para as atividades. Pode baixar um pouquinho. Aí, ressaltando de novo a importância de parceiros, tem vários parceiros, inclusive da Planurb, são parceiros do ICAS. Então, a gente tem o Projeto Papagaio Verdadeiro, o Instituto Arara Azul, a WWF, a INCAB, né, que é um projeto de pesquisa ligado ao IP, que é o Instituto de Pesquisa Ecológica, o CRAS, que é o Centro de Reabilitação, e a gente do ICAS, como parceiro da Planurb aí para desenvolver ações. Acho que é isso o principal. Vou voltar a minha fala para a professora Nathalie. Então, muito obrigada, Andréia. Ao Arnaud, leva nosso agradecimento a ele também. O vídeo que ele preparou para a gente foi excelente. E a apresentação do site com todos os materiais vão ser de grande valia, né, para os professores usarem, principalmente neste momento de pandemia. Estamos encaminhando para o final da nossa formação, mas tiver como colocar o slide, fazendo favor. Então, por que que nós trazemos neste momento essa formação, mostrando a nossa parceria com o ICAS, com a Planurb, e em forma desses projetos, né, do Tatu e do Tamanduá? Vocês conseguem, principalmente agora, com o Caderno Base Volume 3, relacionar com esses temas de bem-estar animal que estão presentes no caderno, né? Nós temos lá exercício de animais domésticos, mas também é possível vincular com os animais silvestres, né? E fazer essa conscientização, né, que foi falada aqui durante essa formação, dos animais, certo? Então, nós pedimos para vocês que avaliem a nossa formação. Então, é só fazer a leitura do QR Code que está na tela e vocês vão conseguir acessar o formulário de avaliação ou entrar pelo link que é o abre.ai/avalieformacalciências. A gente vai colocar esse link também nos comentários aqui do vídeo. E aí, por favor, avaliem, deem suas críticas, sugestões, dicas para melhorar, que tanto nós da equipe de ciências da CEMED, quanto a André e o Arnaud do ICAS e a Brenda da Planurb, nós vamos ficar muito contentes com essas avaliações para poder melhorar e trazer mais possibilidades para as aulas de ciências, certo? A Brenda, infelizmente, ela estava aqui com a gente, mas por conta de internet, esses problemas que acontecem, principalmente nesse período, a gente passa muito por isso, ela não conseguiu, infelizmente, falar aqui, mas muito obrigada, Brenda, por esse apoio, esse suporte, né, nessa formação, por estar aqui com a gente. Esperamos que nas próximas vezes a gente consiga fazer você aparecer e fazer sua fala aqui em outras formações, ok? Muito obrigada, professores de ciências dos anos iniciais, por estarem aqui com a gente. Nesse próximo slide, nós temos os nossos contatos da nossa equipe lá da CEMED. Então, tem o nosso telefone, tem o e-mail para o primeiro ao quinto ano,
tem o e-mail do sexto ao nono e tem também o nosso blog de ciências e o nosso canal no YouTube. No blog de ciências vai ter um post onde vai estar todas essas informações, os links, o link do ICAS, o link da Planurb, vão estar disponíveis para vocês lá no post, no blog de ciências, certo? Não esqueçam de avaliar a gente. Em nome da equipe de ciências, eu agradeço a todos os professores, agradeço mais uma vez ao ICAS, à Andrea e ao Arnaud, e à Brenda da Planurb também. Muito obrigada, tá, por esse apoio, por essa parceria que a gente realiza aqui. Muito obrigada também às intérpretes de Libras que estão aqui com a gente e até a próxima. Até a próxima, pessoal. A gente agradece também muito esse espaço. Queria agradecer mais uma vez a parceria e reforçar aqui a abertura, né, para a gente trabalhar junto com vocês. Então, professoras e professores que precisarem, escrevam para a gente dar esse apoio, esse suporte. E é isso que o Arnaud falou, né? Vamos valorizar a nossa fauna nativa, porque ela é incrível e é muito importante, ainda mais no nosso estado, né? Obrigada, Nathalie. Obrigada, pessoal.